Ó, vamos começar. 1 xícara de leite. A gente vai fazer uma pizza de liquidificador. Ih, tá furado. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, gente, tá furado. Um pouquinho mais. Vai colocar uma colher de açúcar. Uma colher de sal, um pouquinho de sal. Uma colher de manteiga. E 1,5 de farinha de trigo, 1,5 xícaras. Aí a gente bate o liquidificador. Meu liquidificador, a tampa quebrou. Ah, o ovo. Um ovo. Pessoa louca, já quebra direito na receita. Precisa um pouco mais de leite. Um pouquinho mais. Vamos ver? Nem mexeu muito. Aí, ó. Nesse ponto mesmo. Vai ficar maravilhosa. Aí, vocês colocam um pouquinho de fermento. Senão vai crescer muito. Aí vamos, ó. Ó, que delícia, gente. Ó, ó. A gente vai colocar agora para assar. Depois eu volto e mostro o recheado.